Senhor Presidente, permite um minuto. Deputado Mauro. Deputado Presidente Rodrigo Maia, eu gostaria de, na mesma linha do deputado Perotti, solicitar aos deputados e deputadas da base para que nós façamos hoje um gesto de solidariedade ao povo brasileiro. As coisas acontecem nos estados. Hoje é o nosso estado Rio Grande do Sul, o estado do Rio de Janeiro, o estado de Minas Gerais. É muito importante a solidariedade. A situação que o Brasil está vivendo precisa do apoio e da colaboração de todos. Eu ouvi aqui os discursos dos deputados do PT do Rio Grande do Sul, a impressão que se dá é que eles não sabem que os servidores estão com salários atrasados, que falta dinheiro para a saúde, que falta dinheiro para a educação, que falta dinheiro para a segurança. E o que é que nós podemos fazer para ajudar? É votar não agora e votar sim depois para permitir que os nossos governadores possam negociar e possam sobreviver, possam respirar e possam ajudar a cidadania dos estados. Era isso, senhor presidente. Obrigado.